Coletivo Bancada do Livro. Coletivo Bancada do Livro. Coletivo Bancada do Livro. Então a gente vai, como a gente tem costume de comentar aqui, a gente já vem falando sobre essas questões, não diretamente ligada, como se dizia antigamente, né, as quatro linhas, né? Então tem uma questão aqui que a gente poder comentar, nós já falamos sobre isso aqui no nosso programa, a gente vai trazer novamente, agora com um detalhe novo, né, que é isso aqui, ó. Falando sobre a situação nos Estados Unidos, né, que os sindicatos agora, né, começaram a liderar as greves, tá? Exatamente por quê? Porque existe uma situação hoje nos Estados Unidos que é a precarização, né? Então, os trabalhadores, como é sabido, a regulação do trabalho nos Estados Unidos ela é mínima, né? As pessoas recebem por semana, a jornada é regulada em horas, e só que o que está acontecendo? Nós já discutimos isso aqui anteriormente, como eu havia dito. Não só na pandemia, mas antes da pandemia, os trabalhadores começaram a simplesmente não trabalhar, ou seja, fizeram opção pelo não trabalho, né? E aqui nessa reportagem, o que é interessante aqui é mostrar que, fazendo as contas, né, o trabalhador comum americano que ganha salário mínimo, um pouco mais de salário mínimo, claro, dos Estados Unidos, eles não conseguem sobreviver, né? Então, até que o cara faz análise, né, tirando o transporte, tirando a alimentação, que é claro, né, que o deslocamento que o trabalhador tem que fazer, no final, o salário não compensa. E uma outra questão que também é relatada aqui, as condições que esses trabalhadores têm nos seus locais de trabalho. São maltratados pelas direções, pelos chefes, né? Independente de ser empresa pequena ou empresa maior, mas então as pessoas são maltratadas, recebem pouco, né? Tem a despesa de fazer os deslocamentos, e agora, então, não está compensando, ou seja, o salário não compensa o que esses trabalhadores têm investido. E aí, o que nós discutimos aqui anteriormente era uma questão isolada. Agora não, agora começou a correr nos Estados Unidos greves, né? Isso traz um reforço para os sindicatos, né? Que o trabalhador americano agora volta novamente para os sindicatos, e os sindicatos estão sendo fortalecidos, porque agora é necessário que haja garantias, tá? Garantias é tipo o que nós temos no Brasil, né? A questão da CLT e tal, quer dizer, é necessário que o trabalhador, além de salário, possa ter algumas garantias, não vou dizer que lá eles estão reivindicando isso, mas é fundamental que, além dos salários, né, como aqui no Brasil, né, você tem 13º, você tem férias remuneradas, e garantidas as férias, né, você trabalhou e as suas férias, você vai tirar férias, né, e elas também são remuneradas, coisa que não acontece nos Estados Unidos. E eu não vou nem falar de fundo de garantia e tal, essas outras coisas que são o quê? São direitos que são agregados ao salário. Então, parece que essa questão da liberdade de mercado ou da não intervenção, né? Eu nem sei se poderia chamar assim, mas a necessidade que os trabalhadores têm nos Estados Unidos de garantir a sua garantir direitos, né? Então essa aqui é uma questão que a gente está trazendo para estar discutindo aqui. Então, interessante você trazer essa matéria, né? Eu dei uma lida nela também esse tempo atrás. Eu acho que tem umas questões que são importantes a gente falar, né, sobre os Estados Unidos, nessa questão do movimento sindical, né, do movimento dos trabalhadores. Eu acho que também está sendo possível, né, essa nova adesão dos trabalhadores ao sindicato, a fazer greve, né, a construir greves e tudo mais, porque os Estados Unidos também agora está passando por uma recuperação econômica, né? Então,
a luta sindical, né, Sérgio, né, Michel, ela também ela cresce quando a economia vai bem, né, porque você, inclusive, não está sendo ameaçado pelo desemprego, pela miséria, né? Então, fome e miséria não necessariamente vai ajudar na construção, na organização da área dos trabalhadores, né? Então, eles estão aproveitando esse momento de recuperação econômica que o governo Biden está injetando, né, muito dinheiro, né, na economia, inclusive no sistema produtivo, e aí os trabalhadores estão vendo a oportunidade, né, inclusive de se negarem a trabalhar por essas condições mínimas aí, que nos Estados Unidos a gente sabe, né, é muito complicado, né, então você tem muito pouco direito, né, e tudo mais. E aí é o seguinte, né, nos Estados Unidos é tudo muito complexo, né, se a gente acha, Sérgio, que o movimento sindical no Brasil é complicado, o movimento sindical dos Estados Unidos é mais complicado ainda, né, porque tem uma história, inclusive, atravessada, né, pelo corporativismo, pela máfia, né, e tudo mais. Então, é com bom sinal, né? Se nos Estados Unidos a gente vê, né, um recrudescimento da luta de classe, né, uma maior participação dos trabalhadores no movimento sindical, é um bom sinal não só para os Estados Unidos, para os trabalhadores dos Estados Unidos, mas também, né, para o mundo, né? Porque, querendo ou não, a maior potência, a maior economia do mundo, né, se sofre com essas questões, acaba, né, aliviando também a tensão, né, dos trabalhadores para o mundo, né? Então, eu acho que os trabalhadores têm que fazer nessa luta mesmo, e nos Estados Unidos as condições de trabalho, né, são piores, e aí são piores, inclusive, para aqueles que nem têm condição de serem sindicalizados, né? Eu estou falando principalmente do trabalho imigrante, né, que é mais precarizado ainda, né? Mas é por aí. Há uma, na verdade, o que a gente tem observado é que há uma mudança, e a nível mundial, ventos diferentes na relação capital-trabalho. Essa questão do discurso que a gente escutava muito modernoso, de que as relações capital-trabalho nos Estados Unidos se autorregulava, que era possível estabelecer uma relação boa e que saía do Brasil aqui, ia lá, trabalhava, ganhava um dinheirinho, trabalhava por hora, sem registro. A coisa, quando acontece uma crise econômica, mesmo com o papel do Estado, no caso dos Estados Unidos, que houve a gente, teoricamente, há uma injeção de recursos, né, na sociedade, a gente não sabe qual que é o tamanho disso e o tamanho da crise, né? Porque tal, a gente olha a crise por um olhar, mas a crise, pelo jeito, é bem maior do que se imaginava, né? Então, há necessidade de realmente, e aí os trabalhadores, através do seu sindicato, vão ter que, né, pressionar o Estado para regular o trabalho, a relação capital-trabalho. Ou seja, eu não disse que eu não quero trabalhar, mas eu quero trabalhar e ter uma regulação, é isso? Brigar por caminhos legais melhores. Visto que, por exemplo, lá eles têm problema até de que para nós aqui nós temos SUS, eles não têm SUS. O problema de saúde deles é complicado, entendeu? E você imagine bem, que se você pega um trabalhador mais simples, mais comum, que sabe que se ele trabalhar um mês, não vai dar para ele pagar suas contas, e ele pode viver dos vale, né, vale não sei o quê, vale não sei o quê, ele opta por não trabalhar. Entendeu? Quer dizer, é aquela história de que parado eu vou consumir menos e vou... Então, assim, mas eu acho que ainda a gente tem que olhar com bons olhos, mas eu acho que é uma mudança, assim, de relação conjuntural, talvez para todos os lados. Deu a pandemia, ela... Eu acho que abriu determinados espaços, mas ainda é preciso olhar e ir acompanhando com o tempo. Agora, como dizia o Mayakovsky, o século 30 vencerá. É verdade. Não, então, nessa questão, é que é interessante
identificar isso, né? Você tem as formas mais diferentes, né? Você tem um trabalhador, por exemplo, que está morando na casa do pai, ou, né, aí ele pode, sei lá, só optar por fazer, não, eu não preciso, né, eu vou gastar mais do que receber, né? Obviamente você tem aquele trabalhador que não tem outra saída, ele tem que aceitar o jogo que tá colocado. Eu acho que essas são coisas diferentes, mas no conjunto significa o quê? Que salário mínimo não dá, né? Nem aqui, nem nos Estados Unidos. Em lugar nenhum do mundo. Você tem que lembrar. Tem que lembrar também que nos Estados Unidos tem uma grande parcela dos trabalhadores que não tem casa, que vivem, inclusive, em trailers. Né? É verdade. Isso tem um filme aí, uma indicação de filme que chama Nomadland, que mostra essa realidade. Trabalhadores precarizados que trabalham tempos sazonais e moram em trailers. Ô, Vitello, o que você achou dessa... Eu achei muito interessante e muito boa. Essa barista aí, ela deu um passo muito importante a categoria de todos os trabalhadores americanos. O Luiz Paulo lembrou muito bem do tempo do sindicato dos Estados Unidos. Era comandado para você trabalhar, principalmente na área portuária, você tinha que passar pelo sindicato e pagar para o sindicato para você trabalhar. Aí, com isso, fez com que o sindicato perdesse a força e a credibilidade. Por isso que, praticamente, eu acredito que os Estados Unidos ficou dessa forma. Mas é muito bom a gente ver, como o Serginho lembrou, o Barack Obama tentou fazer a Obamacare, né? Esse Trump tirou tudo, que era o sistema SUS americano, baseado no inglês, né? E do pessoal fazer greve, a John Deere, como está lá, uma das maiores empresas de incrementos agrícolas, 14 mil funcionários dentro em greve, né? Então, foi um pesado total. Isso aí vai repercutindo. Eu tenho... como aconteceu agora na Inglaterra. Aquela história que em Londres estava faltando petróleo, não era. Acontece que os motoristas não quiseram trabalhar pelo salário que estava oferecendo. Então, houve um desespero na distribuição do combustível. E na América, eu tenho um conhecido meu que passou uma temporada... pouco mais de 6 meses, no Texas, em ranchos, aqueles ranchos famosos, bonitos, americanos. A mão de obra desses ranchos é escravizada, é mexicano, que ganha 700, 600 dólares por mês para morar lá, ter uma comida. A comida normalmente é abacate, porque eles comem muito abacate, né? Abacate com um pouquinho de carne. Então, é escravizado, e ninguém entra lá para fiscalizar nada. Então, se começar a fazer isso, até esses trabalhadores vão ter vantagem. Enquanto aos trailers, Paulo, vamos lembrar que agora, pós-pandemia, não sei o que dizer, mas em Nova York existia mais morador de rua do que São Paulo. Olha só. Em Las Vegas, também, existem milhares de moradores de rua que trabalham durante o dia e de noite moram na rua, porque não tem como pagar um lugar decente para ficar. Em Los Angeles, aqueles túneis que tem. Então, essa realidade americana aí, uma hora, os trabalhadores vão ter que tomar suas decisões. É verdade. Então, o que o Vitello lembrou ali, né, essa reportagem sobre as greves nos Estados Unidos não tá falando dos trabalhadores latinos ou quem não está legal nos Estados Unidos, né? Estão falando do trabalhador americano, entre aspas, o nativo mesmo, né? Que encontrou ou não encontra uma outra alternativa a não ser o movimento paredista, a não ser a greve. Então, acho que essa é uma questão que modifica essas relações, né? Não que vá ocorrer uma mudança radical nas relações de trabalho. Mas está claro o seguinte: só pelo salário o trabalhador não vai encarar. Né? É necessário ter outras vantagens, outros direitos, como nós chamamos aqui. Né? Acho que essa que é uma questão que a gente tem que estar discutindo. Finais aí. Olha, ontem... Eu continuo ainda me emocionando.
Ontem, a hora que eu vi o Reinaldo, eu fiquei numa emoção maravilhosa, porque o Reinaldo realmente, além de ser um cara de posições firmes, rapaz, eu cheguei a ver ele em campo jogando bola. Era realmente assim, dá até tristeza de você ver falar em centroavante de futebol, na hora que você viu o Reinaldo jogando. Eu, e o Reinaldo, mas assim, o Reinaldo em função dele ser um jogador que tinha uma posição e o desempenho em campo maravilhoso. É, lembrando que o Corinthians, aí para o meu amigo Edilson, agora nós somos quarto, então nós estamos dando a bola. E um abraço, Luiz Paulo, um abraço, Zaldir, um abraço, Vitiello, até na próxima segunda. Ô, Vitiello, um dia desse eu vou atravessar o rio para nós tomarmos aquele café que o Raul falou, te largar de reclamar da vida. Tá certo. Aproveitei isso. O Serginho e o Edilson não sabem explicar como é que o Corinthians é quarto, viu, Vitiello? É. Não sabe explicar. Vitiello, e suas considerações aí, Vitiello? Uma boa tarde a todos os nossos companheiros, Luiz Paulo, Sérgio, Zaldir, e a torcida do Atlético, né? A torcida do Atlético ontem fez uma festa bonita mesmo. E o Reinaldo jogou muita bola. Eu só vi jogar pela televisão, não vi ele em campo. Mas ele jogava muita bola. Merece todas as homenagens que fizeram a ele. Parabéns, atleticano, e parabéns os flamenguistas, né? É verdade. E os palmeirenses também, né? Os palmeirenses. Não estou gozando dos flamenguistas. Como eu tenho um vizinho aqui também que é flamenguista, hoje eu fui conversar com ele. E aí, agora acabou tudo, o Palmeiras não vai ganhar nada. Ele falou, não, nós estamos disputando o vice. Ah, tá certo. Então, fazer o quê? Bom, agradecer muito aqui as pessoas que estão conosco, as pessoas que vão nos assistir posteriormente. Agradecer mais uma vez aqui o Luiz Paulo, o Vitiello, o Serginho. É muito bom aqui estar com vocês. Então, a gente vai encerrar por hoje, convocando aí para amanhã também, às 16 horas, o nosso canal tem transmissão ao vivo, né? Então, a gente vai fazer aqui o encerramento. Muito obrigado a todos por mais esse dia. Valeu. Coletivo Bancada do Livro. Coletivo Bancada do Livro. Coletivo Bancada do Livro.